Salve, salve família! Estou aqui em Coqueiro Seco. Vou pescar aqui, ó. Linha de mão, família. Linha de mão, camarão, peixe e tripa de galinha. Tripa de galinha. E aqui, família, ó. Aí eu vim para aqui pro Coqueiro Seco, mas estava no outro lado, morando no outro lado, família, no outro lado. Eu pesco lá do outro lado, você já viu, eu pesco lá do outro lado. Aí eu vim na casa da minha cana de neve aqui, ó. Ela vem esses produtos aqui, ó, os produtos Forever. Mel também, ó. Olha, eu comprei logo dois, ó. Um pra mim e pra minha mãe, ó. Olha. Mel, que é o esposo dela, é de volta que trabalha com esse, aquele gato doido, chama. Uhum. E também pra mim aqui, ó. Olha, já tomei já uns quatro, ó. Energético da Forever, viu? Fato. Esse aqui eu garanto, viu? Até porque comprei logo a caixa. É isso aí, família. Se inscreve no canal, dá um like e compartilha. E vou pescar agora aqui, pegar os bags, uns bagzinhos aqui. E você vai estar acompanhando aqui no vídeo, beleza? Na tela, Coqueiro Seco, poxa lá.